região do Partenon, na capital, recebeu a caravana da inclusão nesta terça-feira, que tem como objetivo garantir mais renda e qualidade de vida para 1.281 famílias em situação de extrema pobreza. Nós estamos abrindo uma porta para que vocês tenham uma vida melhor. E eu tenho absoluta certeza que muitos de vocês, daqui a um tempo, não vão depender mais desses recursos e vão fazer como algumas famílias já fizeram. Vieram um palco parecido com esse aqui, devolver o cartão do governador. Que melhoraram de vida, que não depende mais desse recurso. Esse é o nosso objetivo. Através de atividades descentralizadas, a Caravana da Inclusão está percorrendo as regiões da capital para anunciar que o governo do estado, por meio do RS Mais Igual, vai assegurar uma renda mensal de R$ 100 per capita aos beneficiários do Bolsa Família, desde que nas residências tenha pelo menos uma criança de até 6 anos. Por que o governo do estado faz isso? Porque é necessário que as crianças da casa tem mais atenção. Elas estão na hora de ir para o colégio, elas estão na hora de comprar caderno, elas estão na hora de se alimentar melhor, e a família tem que estar atenta para isso. Então está aqui esse dinheiro. Esse dinheiro não precisa pagar. Esse dinheiro é uma ajuda que o Estado dá, e o pagamento é a pessoa trabalhar, estudar para depois não precisar mais do programa, para a gente deslocar esse recurso daí para outra família que precisa. Até o final de dezembro, o RS Mais Igual beneficiará 18 mil famílias na capital, o que representa mais de 65 mil pessoas.